A Guarda Municipal conduz um cidadão até a Delegacia Municipal de Polícia Civil. Pelo mesmo, está no Mercado Central praticando atos libidinosos, mostrando as suas partes íntimas para as pessoas que passavam. E também ele causou uma lesão corporal em uma outra pessoa e por lá também trabalha no Mercado Central. A guarda faz agora o papel de polícia e traz esse rapaz até a delegacia. Agora eu converso com um cidadão que foi atingido pelo acusado. Segundo ele, ele jogou, se não me engano, um objeto. O que foi que ele jogou em você? Não, eu estava de manhã, né? Aí ele disse que ontem eu roubei duas galinhas lá. A minha menina chegou, né? A minha menina chegou doente, eu tive que levar ela para o hospital. Certo. Né? Tive que levar ela para o hospital. Aí na manhã de hoje, o que foi que... Ele disse que eu fui levar duas galinhas no cara lá. Aí agora na manhã de hoje, ele chegou me cobrando as galinhas. E qual... eu tô devendo nada a ele. Você não roubei nada dele? E ele me lesionou de qual forma? Ele fez o que com você? Tá com uma de peixe aqui. Tá no meu rosto. Ele chegou agora. No caso, literalmente falando, ele deu uma peixada na cara, foi? Chegou agora. Pegou uma bicha e pegou na minha cara. Aí o filho dele foi pedir o pai eu vim. Mas essa discussão, esse atrito entre vocês já vinha há tempo? Hoje foi o primeiro dia. Certo. Tá aqui, o cidadão que se sentiu atingido pela acusado. Aí o filho dele foi pedir pro pai eu vim aqui. Agora ele faz a denúncia aqui na delegacia municipal de polícia civil. O que foi que aconteceu com o senhor lá no mercado? Sabe que foi? Você tá sendo acusado de quê? É porque ele aí roubou duas galinhas lá. Entendeu? E eu falei que ele roubou e ele roubou mesmo. Tá entendendo? E lá, quem manda lá não é mesmo, mas tem outro bolo. Vai perguntar mesmo lá. O que foi que você fez com ele? Você atingiu ele? Não, eu atingi nada não, que era ladrão mesmo. Meteu um peixe na cara do rapaz, não? Vendi não, é a versão dele. Você tava fazendo atos obscenos lá no mercado? Escute. Procura no mercado lá. O dado dele aí, no meu. A denúncia que vem é que você também estava praticando atos obscenos lá no mercado, não, mostrando suas partes íntimas. É ato dele que está falando, boca dele. Agora você vai ser ouvido pelo delegado, né? Pronto, que tem. Mas já foi. Você mora onde? Rua Bela Vista. Qual é o bairro? Gomes. Rua Bela Vista. Eu sou o Gomes, pai. Eu trabalho no mercado. E qual é o bairro? Rua Bela Vista, minha casa 40. Parque Silvana? Não, aqui, já é novo. Tá resolvido, né? É, bem direitinho. Pronto, aí seu Gomes agora vai ser ouvido pelo delegado que tomará. E minha banca lá no mercado é 86, nós temos 6 boxes, ele aí se meteu em peixe.